Olá pessoal, começou mais uma live novamente e tal, com atrações especiais hoje. Ele que está na minha esquerda e tal, ele que faz muito tempo que não está aqui comigo hoje, que nós vamos falar sobre um filme bastante polêmico da época e tal. Até hoje, eu acho que é um filme controverso e tal. E vamos debater sobre esse filme. Então, comigo, agora nessa esquerda, Donis, do canal Donis. Eu fico agradecido demais de você ter vindo aqui. A gente vai conversar sobre esse filme que é polêmico e controverso ao mesmo tempo. Cara, é um prazer imenso estar aqui nessa live aqui. Primeiro por você, meu amigo. É sempre um prazer fazer uma live junto contigo. Você sabe o quanto eu gosto de você, o quanto eu gosto de estar aqui. E segundo, porque é um filme que vale a pena ser comentado, é claro, com suas ressalvas, dependendo do que for dito, porque é um filme muito polêmico, né? Um filme altamente polêmico, e tem uns mais de 10 anos que eu não assisto esse filme. Hoje eu fui até tentar relembrar o filme, mas eu dormi um pouquinho, porque eu cheguei cansado, mas a maioria. Eu gostei aqui, estava aqui de frente assistindo. Apaguei, porque o filme tem um ritmo, né, muito, muito lento e eu cansado. Mas é o primeiro épico do cinema norte-americano, né, como dizem, e altamente controverso. Então, vamos falar desse filme aí, que tem o que falar, tem muito o que falar. E ele que está aqui novamente, quase todas as segundas-feiras comigo, e quase todas as madrugadas, depois de 2 horas, 3 horas, falando de filmes que ninguém nunca viu, ninguém nunca viu falar e tal. É Bruce, do canal Lavagem Cerebral. Eu agradeci novamente de ver você aqui no meu canal. Ficou agradecido imensamente. Obrigado aí pelo convite de novo. Mais uma live aí. Né? Você sempre me chama para filme ruim, né? Quando você me convida para fazer live, sempre fica um filme ruim, horroroso, que não presta, mas dessa vez, como não foi você que chamou, né? Talvez o filme não seja tão ruim assim. Vai que esse aí é bom. Vamos falar dele aí. Bom, o que fazer? Eu já começar a falar, perguntar o Domes e tal, porque a gente estava conversando no backstage e tal, e ele falou que acha o filme meio fascista. E qual a razão desse filme ser fascista? Na verdade, eu não quero queimar pauta, né? Mas a gente vai falar muito ao longo da live. Primeiro que é um filme que exalta muito a cultura sulista, né, de segregação. Segundo, né, a romantização que existe em cima da Ku Klux Klan. E terceiro, uma coisa que a Disney foi muito criticada pela Canção do Sul, que são, ou seja, os negros no período da escravidão ou pós-escravidão sempre felizes, parecendo que a vida deles é muito boa, né? Fora também a questão de que mostra sempre a sociedade branca muito chique, muito, eu perdi a palavra, né? Muito padrão, muito organizada e os negros sempre muito bestiais, muito muito desorganizado, muito animalesco, a palavra era essa. Então, é um filme que depois eu também quero falar outros detalhes, mas de começo seria isso. E você concorda com o Doris sobre o que falou Ó. e tem alguma ressalva a falar? Ah, então, essa parte aí vamos deixar pra live. Essa live vai ser polêmica. Ó, antes de começar a falar sobre o filme, eu quero deixar, posicionar aí o pessoal que está assistindo qual é o filme e a história do filme. O filme em questão é
O Nascimento de uma Nação, de 1915, que relata a vida de duas famílias durante a Guerra da Secessão, que é de 1861 a 1865. Essa é a primeira parte do filme. A segunda parte, a subsequente reconstrução dos Estados Unidos, que é de 1865 a 1877, que são sobre os Stonemans, nortistas pró-União, e os Camerons, sulistas pró-Confederação. E o filme também aborda o assassinato do Abraham Lincoln, que é uma peça importante do filme. A Guerra Civil, para quem, né, eu mesmo não sou muito familiarizado, tive que dar uma pesquisada aí para ver, né, eu não sou dos Estados Unidos, então, a Guerra Civil começou porque os Estados do Norte queriam dar liberdade aos escravos, enquanto os Estados do Sul, os confederados, queriam manter seus escravos. Aí a guerra começou daí sobre isso, e é isso que o filme aborda. Cara, o filme em si, sinceramente, eu não conhecia, sempre quis assistir ele justamente por causa das polêmicas, porque é um filme que não deve ser assistido, é um filme que isso, aquilo, mas eu achei uma aula de cinema. Eu achei um drama de guerra histórico, épico, como o Donis disse, é o primeiro épico do cinemão blockbuster americano. É muito bem feito, é uma aula de cinematografia, de edição, a fusão das imagens, close. Cara, eu imaginei que o filme era inteiro preto e branco, não é, ele tem uma coloração, não sei nem se naquela época era praticamente pá, filme preto e branco, já tinha a cor. Ele é um dos filmes mais influentes da história do cinema. Ele é um dos precursores, Ele contribuiu a alguns filmes de terror, igual o Darajento. O Darajento pegou o esquema de cores e fez Suspira. O grande filme Suspira, ele pegou da ideia desse filme. Tanto que a batalha final dele, ela é colorida, cara, tem uma coloração lá, acho que é meio vermelha, rosada, é bonito, cara, é um filme bonito de se ver, mas só que ele é cansativo, porque ele é um filme mudo, então fica aquela música de orquestra, cara, é igual o Donis falou, você tá assistindo assim, ó, vai dando um soninho, então você tem que assistir, eu mesmo assisti uma hora e meia, eu não sabia que tinha duas partes, né, então meio que assisti quase para terminar a primeira parte. Se eu soubesse, eu tinha visto parado e visto o resto no outro dia. Eu vi em duas etapas, porque é longo, é comprido. Uma coisa a gente... Posso fazer? Uma coisa a gente não pode, né, deixar de ver é que o filme ele inova em muitas técnicas cinematográficas. Sim. Ele... É o seguinte, eu vou falar como historiador, tá? Historiador, ele exalta um modo de vida, né? Mas ele tenta dar duas vertentes, tá? O dos confederados e o pró-União. Porém, em questão cinematográfica, ele é tido como uma obra-prima. Porque muitos filmes que vieram pós ele usaram muitas técnicas desse filme. Esse filme, como filme, né? Como filme, como obra, ele é incrível, ele foi ovacionado. Cara, ele foi passado, se eu não me engano, duas vezes na Casa Branca pelo presidente Wilson. Ele passou duas vezes, duas sessões fechadas. Dizem que esse filme pode ter arrecadado mais ou menos 2 bilhões de dólares. Lembrando que o ingresso médio dele era de 2 dólares em uma época que o ingresso era 10 centes. Esse filme, ele foi um... E uma parte começou a boicotar, ele foi proibido em muitos cinemas. Então, como obra, ele é incrível. Como produção, como técnica, é um filme incrível. É impensável. Na época, ele revolucionou o cinema. Eu queria fazer uma pergunta polêmica pro Bruno. Se não fosse a parte do KKK no filme, se fosse outro tipo de organização, ele soaria racista ou não?
Sim, sim. Por dois motivos. Primeira época, né? Primeira época. E segundo, porque não é só a exaltação a Ku Klux Klan. Como eu falei no início, você tem ali toda uma questão de construir a sociedade sulista como quase perfeita. Uma sociedade altamente luxuosa. Eu estou perdendo a palavra. Seria refinada. Essa é a palavra. A sociedade, você pode ver no começo que é muito organizado. Eles vendem um modo de vida. Não estou dizendo que não seja. Mas toda vez que eles abordam o negro, é de uma forma sempre animalesca. Né? É de uma forma negro, como aquela ideia do negro selvagem. E o filme ele já começa com um dito muito pesado. Que quando chegou-se o primeiro negro na América, a semente da discórdia foi plantada. Meio que imputando culpa no negro. Pelo menos no meu entendimento. Então, o filme ele tem uma série de problemas, seja de época, seja de mentalidade, que mostra que ele tem uma questão muito... Depois eu quero até falar da questão da social. Ele trata muito da questão da abuso da mulher, né? Que se criou... A partir desse filme, muitos estereótipos foram criados. E depois eu queria até falar mais tarde algumas coisas que foram decorrentes desse filme, tá? Mas ele não é só não vou dizer exaltação. Uma forma de romantizar a Ku Klux Klan. Então, isso daí deu tão certo porque o primeiro grupo da Klan, ele se extinguiu, digamos assim, em 1870. Aí por causa do filme, surgiu o segundo grupo, por causa do filme, ele reacendeu aquela chama, que foi no estado da Georgia, né, isso daí. Voltou, cara, e voltou isso aí lá e começou a ir pra... Da Georgia foi pro país inteiro, cara. Então, tipo assim, foi uma faísca que foi acendendo aqui ali que pegou o país inteiro. E foi por causa do filme. Tanto que o diretor aí, foi onde o Donis falou, que sofreu vários boicotes e tal, que ele teve que fazer um outro filme pra se desculpar. Ele falou, não foi isso que eu quis passar. Aí ele foi e fez um filme chamado Intolerância no ano seguinte pra se desculpar. Mas aí... respondendo a pergunta do Celton, esse filme, pra mim, você falou se tirasse a KKK do filme. Cara, ao meu ver, esse filme, O Nascimento de uma Nação, ele foi refeito sem esse grupo, e esse filme se chama E o Vento Levou. Cara, E o Vento Levou, pra mim, é quase a mesma história. Quase. Praticamente. E, mano, sinceramente, se nessa época desse filme já existisse o Oscar, ele teria ganhado o Oscar de melhor filme. Porque O Vento Levou ganhou, e voltando lá no começo da conversa que o Donis falou da Canção do Sul, a Canção do Sul ganhou o Oscar, foi indicada ao Oscar. Ele foi ficar polêmico depois, só que ele é um produto do seu tempo. A gente tem que sempre lembrar isso. Nascimento de uma Nação é um produto do seu tempo. Entendeu? Há um século, mais de um século atrás, né? Então, o Canção do Sul ganhou prêmio de canção e o ator principal ganhou uma estatueta honorável. Então, quer dizer, ele teria ganho tranquilamente, cara. Ele teria tido as 3 indicações, ganhado prêmio de filme, figurino, cenário, montagem, tudo que os filmes hoje ganham, ele iria ganhar. Ele ia ser o blockbuster daquele ano. Certeza. E só que, igual você falou, se tirasse a KKK, pra mim ele é E o Vento Levou, que foi feito em, sei lá, 39, se eu não me engano, E o Vento Levou. Pra mim, O Vento Levou é um remake desse filme, só que com menos, né? Não sem, mas menos polêmica. Verdade. Você concorda com o Eduardo? 90% sim. Eu só colocaria... Vou concordar com ele que é questão de época, né? Eu acho que o Nascimento de uma Nação ele tem uns ícones mais pesados do que O Vento Levou por uma questão de tempo. Como ele mesmo colocou aí, que eu acho bem legal.
Ele é um pouco mais romântico ao modo de vida sulista. Ele exalta, ele dá uma... Ele levanta praticamente a bandeira. Tanto que o diretor do filme, ele é filho de um confederado que lutou na Guerra de Secessão. O D.W. Griff. D.W. Griff, ele é filho de um confederado que lutou na Guerra de Secessão. Então, ali já acredita-se que ele tem toda uma estima ali, pelo, né? E, tanto que o presidente Wilson, depois de ele aplaudiu de pé, mas quando começou um boicote, fecha cinema, fecha tal, ele até alegou, ó, eu não sabia do que o filme se tratava, mas passou duas vezes na Casa Branca. Então, é um filme assim, é polêmico desde o dia do seu lançamento. Desde aquela época, já era um filme problemático, entendeu? Mas eu concordo com ele que é o vento levou e numa escala um pouco mais pesada. É, porque o da Nação, ele, querendo ou não, ele dá peso para os dois lados, para o norte e para o sul. Só que no O Vento Levou, não, é só o sul lá. Se passa só na parte do sul, dos sulistas. Então não tem a parte do norte para ter aquele contraponto dos que defendiam, né, digamos assim. Então ele é... Por isso que eu falo que o Vento Levou é um remake mais tranquilo, digamos assim. Mais romântico, mais... É. Verdade. O filme, em questão de atuação, a gente não pode falar tanto, porque não tem diálogos. A gente presume com as atuações corporais, né, dos atores e tal. É, para você, o roteiro do filme, ele entrega a proposta que ele quer ou não, o Donis? Questão do diretor. O diretor quer mostrar uma mensagem, a mensagem dele. Ele teve sucesso para você ou não? Olha, teve. Ele teve um êxito muito grande. Toda, né, eu estava lendo umas matérias antigas que todos os cinemas do Sul que esse filme passava e alguns do centro, do centro-norte ali, quando aparecia algumas cenas, o público levantava para aplaudir de pé. Tanto que tem um momento da rebelião na cidade, tem um momento na rebelião negra na cidade, quando a Ku Klux Klan chega para controlar, cara, aquilo ali é um frenesi. Aquilo ali é um frenesi. Ele vem com uma música, se eu não me engano, entra até aquela música, entra a Marcha das Valquírias de Wagner. Se eu não me engano, eu não sei, essa parte eu não lembro bem, mas eu acho que entra até a Marcha das Valquírias de Wagner. Uma coisa bem heróica mesmo, bem assim, tipo. E quando eles chegam, né, eles controlam, eles desarmam os negros, que por sinal eu fui pesquisar e realmente houve um levante negro naquela cidade mesmo. Houve. Teve uma... Foi chamado de milícia negra, que começou a fazer, né, coletar suprimentos tal na comunidade, e ela foi suprimida depois. E o filme retrata isso de uma forma muito romantesca, cara. Pô, pra você botar a Marcha das Valquírias ali, de Wagner, o pessoal aplaudia de pé. Isso. Ó, eu queria fazer uma pergunta pro Donis. Ô, Donis, no começo do filme, tem um letreiro que fala o seguinte, ó: não tememos a censura porque não pretendemos ofender com obscenidades nem imoralidades, mas demandamos o direito de mostrar o lado escuro do erro para ressaltar a iluminosidade da virtude. É a mesma liberdade da que goza a arte escrita. A arte essa a qual devemos a Bíblia e as obras de Shakespeare. Aí depois tem uma parte que fala assim, cadê? Se com esta obra conseguirmos trazer
para a mente os horrores da guerra, algo que sempre será desprezível, este esforço não terá sido em vão. Esse começo aí, você acha que já existia naquela época ou ele foi colocar depois um tipo um meia-culpa do diretor? Você acha que é tipo um pedido de desculpa que ele, do filme que ele fez? Ou não, ele tá falando assim, não, eu tô mostrando, essa é a verdade, eu tô corrigindo os erros da história americana e isso que é o certo. Qual que você acha que seria desse começo aí, dessa abertura aí? Eu vou ser bem sincero, tá? Eu acho que ele simpatizava bastante com a causa, pelo pouco que eu vi, até pela família dele ter raízes na guerra. Eu acho que ele queria, assim, ele mostrou, ó, o lado confederado precisa mostrar os horrores que ele viveu, né? O lado confederado precisa mostrar. É interessante que o filme, ele tem um momento, não lembro onde fala, que fala sobre a superioridade nortenha. O quanto o norte era superior em armas e em contingente. Porém, sempre foi muito equilibrada a guerra, desde a Batalha de Gettysburg e ali as batalhas chegando no centro. Ou seja, eu acho que o diretor queria mesmo dizer, olha só, é um lado marginalizado e a gente quer mostrar o nosso ponto de vista. E ele usa muito essa parte aí, ao meu ver, tipo falando assim, como a arte escrita, ele, ó, assim como a liberdade literária tem o seu direito de mostrar, eu também quero mostrar que o lado sulista, confederado, dos horrores da guerra. Chega um momento no filme que eles mostram muito, eles romantizam muito a morte, as perdas sulistas, o quanto os sulistas na batalha vão passando, não sei se necessidade. Então ele quer realmente, eu acho que ele não fez uma meia... Eu acho que ele faz a meia-culpa depois. Mas até o momento da produção do filme, ele quer mostrar um lado. Eu acho que ele, pelo menos ao meu ver, ele quer mostrar o modo sulista dele, a visão sulista do conflito e do pós-conflito. Eu posso ressaltar que a primeira parte do filme é mais biográfica do que ficção. A primeira parte do filme depois que o Lincoln morre, o filme vira uma ficção ou não? Não, eu acho que é um retrato da visão da sociedade daquela época. O momento da reconstrução, esse dia eu estava dando aula, foi no 8º ano, né? Lá do meio do ano, eu estava dando aula do período da reconstrução. E esse período, ele é muito delicado, porque a sociedade americana, de uma forma ou de outra, ele quer varrer a escravidão, assim, a monstruosidade da escravidão para debaixo do tapete. Tanto que a própria Canção do Sul, ela sofre um hate muito grande por essa visão de mostrar o seguinte: os negros, tanto no período de guerra quanto no pós-guerra, eram muito felizes. Você vê isso quando os sulistas, eles vão para a guerra exaltando, tal, não, romantizando a ida, e os negros meio que, tipo assim, não estou dizendo que seja, mas a impressão que me dá é tipo assim, aplaudir, nossos guerreiros estão indo para a guerra. Tipo, quase que querendo demonstrar um certo apoio ao exército sulista da manutenção escravista. É um ponto de vista. Porque a reconstrução, eles querem mostrar... Tanto que no período da reconstrução, os negros, eles deixam de ser escravos, mas eles ganham certos direitos que depois eles vão perdendo. Eles acham. A 13ª emenda tira os direitos deles. A questão dos direitos civis, os horrores do Mississippi. Então, eles vão perdendo meio que isso. Então, a parte negreira da reconstrução, ela tenta botar de uma forma mais bonita. Tipo assim, ó, a gravidão não foi tão horrível assim. Então, eu acho que tem essa romantização sulista do pós-guerra. Eu não acho que é só viajou. Eu acho que era uma visão que tinha mesmo na época
sobre o tema. Eu acho que o filme ele é bem fiel às expectativas de quem produzia, assim. Né? Ele não tentou viajar, não. Ele tentou passar uma visão da época. Você, você Bruce, isso aqui, a sua pela primeira vez o filme, então, você, você disse que né, teve dificuldade de ver o filme. Para você, valeu a pena assistir 3 horas de filmes. É, só ouvir uma musiquinha e tal, e trechos de textos da Camel, é muito difícil ver filme da década de 10, 20, 30, conta de áudio, né? Que não existia tanto assim, entendeu? Né? Você perguntou pro Bruce? Bruce. Isso. Nossa, então repete aí, porque eu não ouvi quase nada que você falou. É, porque tá baixo. Tá, você tá longe, você foi pra trás, eu não ouvi mais nada. Opa, você tá me ouvindo agora? Vai. Melhorou. É, você, Bruce, você pela primeira vez o filme, né? E pra você, foi uma experiência boa e tal? Você acha que existe alguma coisa que deveria ter sido mais trabalhada no filme? Uma... Você ah, cara, eu não conheci o filme. Foi a primeira vez e também vai ser a última, porque eu não pretendo ver de novo, não. 3 horas e pouco de orquestra, né? Pelo amor de Deus, eu vou aqui... Mas eu gostei do filme, entendeu? Eu achei ele cansativo por causa da música mesmo, porque se ele não tivesse as músicas, ele fez eu lembrar de, por exemplo, eu lembrei muito, cara, do Gangs de Nova York, que o Gangs de Nova York é um épico de, né? Tipo, ele mostra uma etapa ali dos Estados Unidos, uma época. Então ele conta uma história lá sobre Nova York, esse daí contou a história lá deles lá daquela época. Então eu lembrei muito do Gangue de Nova York, lembrei do E o Vento Levou, que eu já assisti uma vez só na vida também, não pretendo assistir de novo, né? Também. É, então, ele tem muitos filmes que meio que, talvez, não sei se copiaram ele, mas lembra. Então, eu gostei do filme. Se alguém me pergunta, eu gosto de filme mudo, cara, eu assisto filme mudo também, entendeu? Eu gosto, eu assisto de tudo. Eu assisti muito filme do Chaplin, assisti o maior espetáculo da Terra, do Cecil B. DeMille, só que não é mudo, né? Mas, cara, eu assisto muito filme antigo, eu gosto de filme antigo. É outra época, é outra visão, então você tem uma experiência diferente. E esse me proporcionou uma experiência diferente, cara, eu gostei. Indico filmes. Eu vou indicar para quem, né, tem paciência de assistir e gosta dessa temática, mas não é para todo mundo. É um filme longo, mudo, né? Muita gente não aguenta assistir esse tipo de filme hoje em dia. Ele meio que pode, né, ser considerado um musical por ele, né, ficar música, 3 horas de música, não ter fala. Mas eu gosto, cara, eu gostei. Agora, sobre a parte do se devia ter algo mais que deveria ser trabalhado, igual eu falei no começo, eu acho que ele trabalhou bem os dois lados. Pra mim, teve, tipo, não foi igual o E o Vento Levou, que só trabalhou um lado da história. Ele mostra os dois lados, pode ser que mostre mais de um que do outro, romantize mais um lado que o outro, mas ele mostra, cara, pelo menos tá ali. Tipo, eu não tô defendendo só esse lado, eu tô mostrando a outra parte também. Então, é isso. Vocês estão me ouvindo agora? Tá bem melhor. Então tá. Eu queria fazer uma pergunta pro dono, se não importar e tal. Você acha que na época era comum blackface? Na época e tal. Você acha que nesse filme eles já exageraram muito blackface nesse filme? E você acha que eles tentaram criar uma desculpa, um personagem Gans para aceitação da, vamos dizer, da criação do KKK ou não? Então,
o que que acontece? A blackface, para mim, já é um exagero, né? O sentido da blackface é exagerar, né, as feições, o modo de vida dos negros, né? Porque se assistir um filme, tem um personagem lá que ele é como ele é visto como um negro lá, só que claramente você vê ele que ele é um fazendo de... É uma questão de época. A mama lá, você tá falando? Eu tô falando o que quer violar a menina. É, que violar a menina. Isso. E depois ele é blackface, Renan. É quando os brancos, né, se pintam, fazem aquele lábio grande, o cabelo estilo nega maluca e tenta fazer uma chacota do negro, né? Fazer um negro exacerbado, né? Que é você tentar deixar de forma espalhafatosa. A ideia do blackface é praticamente... A ideia inicial seria como na Grécia antiga o teatro. Mulheres não poderiam participar do teatro, certo? Então, homens se vestiam de mulher. Já nesse período, né, da reconstrução, até antes mesmo, negros não eram vistos como pessoas para fazer papéis. Era muito raro. Então, pessoas brancas se vestiam de negro para caracterizar o negro. E geralmente era falando de um sotaque roceiro muito, muito estereotipado, geralmente comendo frango. Sempre quando você for ver nessas obras antigas, o frango do sul, sempre mordendo uma coxona de frango, falando errado, com gíria, né? Cara, você vai ter o maior blackface de todos os tempos, que vai gerar as leis de segregação racial, que é o Jim Crow, né? O Jim Crow é o maior blackface da história. E através dele vão se criar as leis de Jim Crow de segregação. Ele era um dos maiores artistas que zoava o negro de qualquer forma. Então, o negro, ele não era visto como ator, por ser inferior, então logo botavam-se brancos para atuar como negros e fazendo aquela coisa bem espalhafatosa. Então, assim, blackface já é, em si, já é algo espalhafatoso, de você tentar exacerbar o negro de qualquer forma. Entende? E o filme, ele trabalha muito sobre isso. Eu estava assistindo até quando eu trabalhava teatro com o pessoal lá no SESC, né, que é um curso que eu fiz, a gente usou muito a gente debateu o blackface e como levar ao extremo é uma característica do blackface, né? Ô, Doris, mas tipo assim, ó, nesse filme, você falou um negócio aí agora, que não tinha tantos atores negros naquela época. Mas no filme, você vê que tem atores negros. Tem. Então, quer dizer, eles não excluíram totalmente os negros. Aí, nesse caso, será que, assim, é uma visão, né? Estou falando uma visão aqui. Você tem uma visão, tem uma, o céu tem outra. Mas, tipo assim, na hora eu até pensei, pô, será que esse blackface da época, apesar que já meio, naquela época era meio comum, não é porque como não tinha atores e pessoal para eles chamarem assim, até pelo tema, né? Às vezes a pessoa mesmo não aceitou fazer o filme e tal. Eles então não tiveram que fazer esse blackface para ter os personagens negros no filme, a quantidade que eles queriam? Ou não? Você acha que não, de tem certa nada a ver? Forma... Não, de certa porque tem os negros no filme, então por isso que eu pensei, falei, mantém, tu quer dizer que não é um negócio tipo, a gente não vai usar, a gente vai pôr os brancos pintados, não, mas tem. É, o que você falou, tem, então, sua coerência, não tem atores negros, assim, você vai ter ali quase que coadjuvante a maioria, você vai ver ali, se eu não me engano, na parte do Senado, não sei se é no Senado, no Congresso, tem um negro de chapelão falando, sempre em plano de fundo. Mas quando o negro tem destaque, ele é sempre um branco vestido, né? O ator. Né? Tanto que o negro que tenta violar a menina, esse cara foi ovacionado pela atuação dele na época. O que acontece? Mas o grande problema de não ter atores negros, que é o problema.
porque eles consideravam os negros inferiores para o ramo de atuação. Então, logo, o negro ocupava... E isso vai permear o cinema por muito tempo. O negro ele vai ser visto como uma mão de obra de segunda por muito tempo, um papel coadjuvante, tal. E, nessa época, o blackface era quase que um stand-up do nosso tempo, mas um stand-up racista. Tinha muito show de blackface, né? Então, o blackface era usado mesmo para ridicularizar o negro em teatros, em shows públicos. E o Jim Crow, depois pesquisem bastante, esse cara foi o top, foi o... Cara, foi o maior ator. Tanto que as leis que proíbem negros de espaço público, de estudar em escolas com branco, se chamam leis Jim Crow, em homenagem a esse ator. As leis de segregação, que excluem negros de locais brancos, é em homenagem ao maior ator de blackface, o Jim Crow. Tanto uma curiosidade aqui, bem rápida. O nome Jim Crow vem de Jim Corvo, né? E toda fábula que você queria representar um negro, você botava um corvo, né? Com jeito malandro. Cara, você vai ver esse resquício até no Pica-Pau. Já viu uns personagens do Pica-Pau que falam: "Ei, amigo, como vai? Você é um amigo?" Eles representam os homens negros do Sul naquela época. O personagem corvo, em alegorias, é usado para representar o negro daquela época. Por isso o nome Jim Crow, né? Jim o Corvo. Então, o Jim Crow eu conheço, já ouvi falar, porém não sou tão familiarizado quanto você. Eu não sei de que época que ele é. A época ali que ele teve seu auge. Porém, eu fiz uma anotação aqui, porque eu até falei pro Celto, na época que a gente falou de falar desse filme, que eu falei assim: "Ó, esse filme aí é meio polêmico de falar." Eu falei assim: "Cara, eu acho que esse filme é polêmico por causa do blackface dele." Só que eu parei depois para pensar, eu lembrei que no o X-Pirito, para quem não conhece, o X-Pirito é o cara que faz o Chaves e o Chapolin, ele fazia isso. Ele fazia blackface e ele fez em vários episódios. Ele fez no episódio 1, que chama Guerra da Secessão, que é o mais polêmico dele. Ele fez um que chama A História de Otelo, e o mais famoso, que é o Salomão e a Rainha de Sabá, onde a Maria Antonieta de las Neves, a Chiquinha, aparece como a Rainha de Sabá pintada de, né, mulata. Ela tá mulata, ela nem tá negra, mas ela tá com o cabelo, igual você falou. E isso, cara, já era o que ali? Anos 70, 60, 70? 70, ele foi ter o seu auge aqui no Brasil lá pra 80, mas ele é da década de 70. Então, tipo, nessa época ainda tinha... Era usado e não era polêmico, não era pesado igual é hoje. E aí, o que acontece? Lembrei de outra coisa. Lembrei do filme Trovão Tropical, dirigido pelo Ben Stiller, que tem o Robert Downey Jr., que ele faz o papel de um cara, ele faz o papel de negro, só que lá ele tá pintado e com cabelo afro. Ele faz um blackface, e é um filme dos anos 2000 e pouco, acho que antes. Eu não lembro se ele é depois de 2010 ou antes. Acho que ele é antes de 2010. É antes? Então, não lembro. Eu também não lembro a data, não. Quer dizer, ele é recente. Ele não é lá de 1900, e, igual a gente está falando aqui, 1940, 60, 1915. Ele é um filme dos anos 2000. E ele tem um personagem, ele aborda. E na época o cara, novamente, foi indicado ao Oscar de melhor ator coadjuvante por esse papel. Então, quer dizer, aí veio depois, mais recente ainda, o Oscar So White, né, que aí já polemizou o negro, etnia, raça, etnia, já foi várias coisas, que, né, os filmes não colocavam isso. Igual, né, teve um filme lá da Scarlett Johansson, que era baseado no anime japonês, em vez de usar uma atriz japonesa, asiática, uma americana, e foi essa época do Soul White. Então, e aí? Se é um negócio pesado, polêmico, e já meio que tá censurado, né? Igual o pessoal tá querendo esconder os filmes aí, O Vento Levou, Nascimento Canção de uma Nação, Canção do Sul. Como que um filme de 2010 aí fez maior sucesso, o cara foi pro Oscar fazendo esse tipo de papel? Rapaz... Eu debati isso esses dias com os amigos. A gente falou muito sobre isso.
eu vou dizer o que eu ouvi sobre o pessoal que entende. Eu não entendo de filme, de técnica, né? Mas eu vou dizer o que me falaram. Eu não gosto muito da... Aí, ó, o blackface. É isso. Olha o beiço. Cara, antes de eu até responder isso que você falou, você quer ver um personagem da cultura pop que foi censurado por causa disso? A Jinx de Pokémon. O Pokémon Jinx. Você sabe qual é? Ah, eu não sou familiarizado, não. Põe na tela aí, ô Céu. Ela tiveram que mudar. Que a Jinx era um blackface perfeito, mas ela sofreu tanto hate que tiveram... Era negra do lábio, né? Gigante. E depois botaram a cor roxa. A Jinx. Pokémon chamado Jinx. Então, o que que acontece? A justificativa do Robert Downey Jr. é que ele não estava fazendo um blackface, mas uma pessoa... Também eu acho que o personagem mais famoso é blackface, e que tentaram censurar ele e depois eles voltaram atrás, é o Seu Popo, de Dragon Ball. Foi. Sim. Foi o Senhor Popo. Cadê? Eu tô achando aqui, mas deixa eu terminar aqui. Eu já achei a Jinx. Tem até uma imagem, ô Celton, da aqui, Jinx, ó, do lado do Jim Crow, que aqui, foi comparada. A Jinx era assim, ó, negra, com lábio enxertado, depois pintaram ela de roxa, para não se assemelhar ao blackface na época, né? Porque ela era um estereótipo, supostamente um estereótipo. Se você descer, Celton, acho que tem até uma foto dela do lado do Jim Crow. Aí, ó. Aí. Essa foto aqui. Esse aqui é o Jim Crow, né, que fazia o maior ator de blackface. Dizem que... Agora voltando no Robert Downey Jr., senão eu me perco. Dizem que o Robert Downey Jr., a justificativa, foi porque ele estava... Ele é um cara que entra tanto no papel, não sei se você lembra do filme, que ele nem conseguia lembrar que ele não era negro. Ele agia como... E tinha um negro no filme que ficava puto com ele porque ele não saía do papel. Então falaram que o Down Jr. não fez um blackface, que para mim aquilo é um blackface, tá? Só que nos tempos modernos, justificando que aquilo ali era um cara que vivia o personagem. Já a questão do X-Pirito, na época eu soube que tiveram cartas pedindo o cancelamento do episódio. Tiveram, não foi uma coisa que ganhou uma proporção como eu acreditava que ganharia na época, né? Não estava lá na época, mas pensando com a cabeça de hoje, eu acho que daria um problemão e não deu, tá? Mas o blackface, ele é altamente proibido. Ele chega até a ser... porque o programa do X-Pirito, Super Gênios da Mesa Quadrada, ele não tinha, né, cara, ator negro. Todos eles eram brancos. Era. Ele nunca teve um ator negro na trupe dele. Tipo os Trapalhões, teve um Mussum. Só que o do X-Pirito, do Chaves, Chapolin, nunca teve. Sim, nunca teve. Mas eu vou te falar, quando eu estava estudando essa questão de teatro e tal, a América do Sul, né? Eu até visitei lugares assim que... México, Argentina, eles têm ali um racismo estrutural um pouquinho pesado. Sim. E companhia de atores, no meio deles tem um racismo muito grande. Eu conheço uma menina que é fã de um grupo onde eu vou procurar o nome aqui, eu vou ver até se ela me responde. Onde os músicos são negros, eles sofrem um racismo muito forte, tanto no meio musical quanto no meio de atuação. Sinceramente, não sei se isso é verdade, eu não tenho como comprovar isso. Mas dizem que no meio do ator, alguns países latinos têm um problema muito sério com a questão do negro. E isso já de muito tempo. Mas na questão do trovão tropical, você acha que foi um blackface desnecessário? Poderia ter chamado algum negro e tal para fazer um papel no filme? Ou não? Eu acho que o papel se justifica por si próprio. Eu vou dizer o seguinte. Eu sou um cara sensível com essas coisas. Eu fico meio preocupado.
Eu achei que foi assim, passou... Até porque se você bota um negro fazendo papel de branco, fazendo papel de negro, ia ser uma loucura. Então eu acho que o papel de se justifica por si próprio. Existe também, mas eu estudei bastante sobre isso. Também teve atores que branqueavam a pele para se passar de branco. Eram negros e tal. Então, e branqueavam a pele para ser branco, que eles não aceitavam a pele dele. Né? Tinha isso também. Mas, cara, a minha esposa, quando ela estava fazendo o mestrado dela, ela fez sobre o teatro no Brasil no Segundo Reinado, já no fim da escravidão, pegando o período da escravidão e o pós-escravidão. Minha esposa é a área de estudo dela. Cara, o negro ele vai ser inserido muito tarde nas artes. Era um ambiente onde o negro demorou muito para ser escolhido. Né? Ela estudou as peças do Martins Pena, das pessoas brancas fazendo papel de gente negra. Então o negro ele vai ser. Então o blackface comia solto. Comia solto. Por quê? Você não tem negro na arte, vai fazer o quê? Vai pintar os outros aí, vai fazer o negro exacerbado. Tanto que uma característica mesmo, isso é comprovado, tá? Do blackface é o erro de português, a cultura de gíria e a aparência, né, bem exacerbada, beiço muito grande, cabelo, né, o chamado nega maluca. Então, tem todo... Roupas muito coloridas e de malandro quando era homem. Então, a visão, tanto que até os anos 70 o negro vai ser visto como malandro. Uma das características do negro era ser visto como malandro. Mesmo, tanto que você vai ver as rodas de samba, você vai ver as rodas de pagode, tal, era visto como subversivo. Era até proibido, era crime fazer samba na rua. Eram os malandros do samba. Então isso vai ser muito forte dentro da cultura. Ó, respondendo aí o outro colocou uma outra pergunta aí, falando do Trovão Tropical. Trovão Tropical, pra mim, eu sou fã do Ben Stiller como diretor. Eu acho ele genial como diretor. Ele é tipo o Ben Affleck. Como diretor, ele é excelente. Ator, ele não é tão bom. Eu adoro Trovão Tropical, adoro Zoolander 1 e 2, sou fã. Só que a questão aqui, a gente tá falando do personagem do filme. A gente não tá falando do filme em questão. A diferença. Tá? Sim, sim. O filme não está sendo abordado aqui, sim, o personagem. Agora, a pergunta do Renan foi muito boa. E quando é o inverso? Tipo as branquelas, que o negro se pinta de branco, se maquia de branco. Aí eu gostei da pergunta dele. É um estereótipo. É o chamado estereótipo. Exacerbar o modo de vida da outra etnia. Isso é um estereótipo. Estereótipo, mais uma vez, exacerbado, você pegar uma etnia e tentar escrachar. Um exemplo muito nítido que teve Norbert. O Ed Murphy fez um personagem asiático. É muito caricado e tal. Na época ele foi totalmente detonado. Isso é muito caricado e tal. Eu lembro muito disso na época. E foi muito bom. Eu gostei bastante, mas o personagem, para mim, foi, sei lá, foi muito, muito exagerado. Qual que você falou? Norbit. Norbit. Ah. Na Rasputia. Sim, e aquele filme A Viagem, também o Wachowski, das diretoras lá do Matrix, que é com o Tom Hanks, a Halle Berry, eles mostram várias épocas, né? Anos sim, assim, sim. Tipo 1600, 1900, 2000 lá vai pedrar, 2600. Várias épocas futuristas e do passado. E lá tem uma parte que o elenco todo, a história se passa no... Eu não vou lembrar, porque foi muito tempo, achei.
mas a história se passa lá no Japão, naquela parte futurista, e o elenco é todo maquiado como se fossem asiáticos, japoneses, com olho puxado, pele branca, tanto os americanos quanto negros ali, tudo é desse jeito. Só que esse filme, na época, ele não teve essa polêmica tanto quanto teve o Trovão Tropical. E por quê? A etnia é menos pesada do que a raça? É, só que a gente tem que tomar um cuidado histórico muito grande. Não é diminuindo o lado e favorecendo o outro. Tem um pouco. Mas tem o seguinte. Desses povos todos, o único que foi diminuído pela sua cor de pele e tratado como forma animalística e não ser humano, foi o negro. Por isso que é tão pesado você dizer que você brincar com estereótipos negros, porque esse brincar com estereótipo é você valorizar o preconceito que era feito na época. Entende? Não é que, tá, imitou um branco. São dois pesos diferentes, até porque o branco ele não foi escravizado nem diminuído por ser branco. Historicamente, o branco, na verdade, ele teve vantagens por ser branco, historicamente. Então, por isso que, geralmente, quando trata do negro em si, é mais problemático. Porque o tratar do negro era para menosprezar um grupo por causa da sua cor, né? Tanto que tem os estudos medievais que até a igreja apoiou a escravidão, dizendo que o diabo, na Idade Média se dizia, o diabo era preto, e quanto mais negro for a pessoa, mais próxima do diabo a pessoa era. Também então tem um filme que mostra muito racismo e tal, que eu recomendo e tal, é que eu acho que o Duanes ou o Bruce Bill, que é o Lutar e Morrer do Jet Li. Só que é muito mínimo, você vê muito mínimo o racismo da época no filme, porque existia uma rivalidade entre o Japão e a China, e eles tinham muito preconceito com a pele dos chineses. Os japoneses tinham muito preconceito com a pele dos chineses, e no filme ele trata muito disso. E não era questão de xenofobia, não. É realmente o racismo no filme. Não, a xenofobia é um racismo. É um racismo. Sim, era a xenofobia. Tanto que foi no período do neocolonialismo, quando os países europeus começaram a dividir a África, a Ásia e a América, né? A partilha dos continentes de terceiro mundo. A Inglaterra dominou a Índia e a China. É. E o asiático, né, o chinês, ele era chamado de amarelo doente pelos ingleses, que diziam que eram superiores. O chinês e o indiano sofreu muito na mão do inglês, dizendo que eles eram inferiores, eram raças subdesenvolvidas. Que você vai ver ali, ó, no século XIX. Que a gente vai chamar de darwinismo social. O que é o darwinismo social? Os países europeus vão usar a teoria de Darwin nos seres humanos, dizendo que algumas sociedades são subdesenvolvidas e precisa de um grupo superior para dominar. O Ed botou ali, eu não sei se é nesse livro aqui, não. Eu acho que é esse aqui. Esse aqui é meu autor favorito, o Jacques Le Goff. É um francês. Ele vai falar, Ed, o quanto... É triste falar isso. O quanto a Igreja Católica, ela foi muito a favor na Idade Média e no início da Idade Moderna à escravidão. Na verdade, a Igreja dizia, né, que o nativo não tinha alma, logo ele podia ser escravizado. O negro, a teoria da Idade Média, que o negro ele era próximo ao diabo. Tanto que o próprio diabo na Idade Média era pintado de preto. Hoje a gente vê o diabo de que cor, Celton? Quando em alguma... Vermelho. Por quê? Depois do renascimento cultural, para tirar esse estereótipo do diabo é preto, mudaram a cor dele para o vermelho. Porque
tá. Porque associava à escravidão. Aí você tem também aquilo da marca de Caim, que a igreja protestante pregou uma época, dizendo que Caim, que matou Abel, foi marcado por Deus. Ninguém sabe que marca é essa que a Bíblia fala. E falaram que é ser negro. Então tem toda uma historiografia em cima da demonização também para favorecer a escravidão. Eu queria voltar para a pergunta que eu não fui respondido e tal, pelo Dones. Você acha que, em questão do personagem Gus do filme, nele, o diretor colocou ele como se fosse um antagonista secundário do filme? Qual assim. Ator? Desculpa. O personagem, o Gus. Ele é o... Não. Ele é o stalker e tal, da mocinha e tal. E ah, sim. Ele chora pra mocinha e tal. Você acha que ele colocou o personagem Gus para ser uma desculpa para introduzir o KKK no filme, um romantismo e tal, para que vingassem a mocinha, porque a mocinha morreu no filme, quando o personagem, vamos dizer assim, né? Ela meio que você, se manda pro além, né? Você acha que foi isso ou não? Cara, é complicado assim, o contexto histórico. Porque ali, ó, você precisa de um antagonista para você ter o protagonista, ou o grupo, né, protagonista do filme. E no caso, você vê bem ali quando a cidade está sitiada por aquele exército negro, a Ku Klux Klan chega e salva o dia. E, cara, tinha muito isso na época de mulheres, cuidado, não andem na rua. Tinha um imaginário ali a partir. Deixa eu pegar aqui, eu tenho um ano anotado. Aqui, ó. Ah, os Atos Sangrentos de 1919. Os Atos de 1919 foi quando começaram a linchar os negros em praça pública, queimar ele, enforcar. Tanto que tem um negro que virou cartão postal sendo queimado e enforcado. Ou seja, daquilo de os negros vão estuprar as mulheres. Não pode usar essa palavra. Vão violar as mulheres brancas. Criou-se um imaginário em cima disso nessa época. Tanto que tem um negro que foi para, se eu não me engano, foi para ganhar uma das primeiras penas de morte para menor de idade. Um garoto de 15, 16 anos morreu com pena de morte em cima dos Atos Sangrentos de 1919. Ou seja, então colocou-se o negro como lascivo, como o estuprador, sendo que tem um dado histórico aqui legal. No período da escravidão, há mais violação de mulheres negras por homens brancos do que de mulheres brancas por homens negros, né? Os donos das escravas violavam muito mais elas. Uma pergunta assim. Interessante. Interessante isso, Donis. Dá para saber quando a raça negra passou a ser considerada inferior e por que isso se deu? Sim, tranquilamente. Tranquilamente. Foi a instituição. Fala aqui ou deixa para depois, Celto? Pode, é você que manda. A live é sua, eu não quero atrapalhar, não. É porque eu quero que você sinta confortável, se quiser. Persona, assim, o contexto é bem longo, historicamente. História, você não pode pegar um pedaço e jogar. Você tem todo um processo. Mas, assim, resumindo, a África vivia o processo de escravidão que o resto do mundo vivia. A escravidão por dívida ou por guerras, certo? Um povo vence o outro em guerra, quem sobreviveu vem como escravo. Até reis poderiam ser escravos nessa época. Da África tinha esse modelo, assim como Grécia usou, a Roma usou esse modelo de escravidão por guerra e por dívida. Só que na África, quando 1498 e 1514, os portugueses começaram a contornar a África, eles entraram nesse processo de mão de obra. Como? Eles começaram a criar um comércio de escravos com os negros. Eles pagavam tribos negras para capturar e trocava por armas. E aí, para validar esse uso nas Américas, do negro na América, precisava justificar
por que que o africano era escravo. Aí começou-se essas teorias de que o negro é inferior, de que o negro é subdesenvolvido, de que o negro tem a marca de Caim, que o negro tem o pecado do diabo. E tem, cara, você vai ver ciências nascendo no século XVIII, XIX, a frenologia, que é até citada no Django Livre, que fala que o estudo de que o negro é inferior... Depois dá uma olhada na frenologia, de que o negro é submisso, ele é subdesenvolvido, e por isso o ariano, né, não é ariano de nazista, não. O nome Arius é mais antigo, ou seja, a raça dominante tem que dominar. Tá? Então, ciências foram criadas para tentar justificar que o negro era inferior. E aí validou tanto religiosamente quanto cientificamente que o negro era inferior. E o português se aproveitou desse tráfico de escravos, tanto o português e depois o espanhol. Mas eles se aproveitaram de um processo que já existia na África, da escravidão por dívida e da escravidão por guerra. E por crimes também. Você, Bruno, você que viu o filme e tal, você acha que o filme foi bem filmado e tal? A questão da fotografia, você falou que sentiu... Gostou bastante, porque na época era tudo preto e branco e tal, e no filme é bastante colorido e tal. Você acha que o filme foi um clássico na época ou não? Tem o quê? Você acha que o filme ele foi uso, foi, é para ser citado como um clássico ou um filme somente racista e tal, ou não leva a conta? Não, eu acho que ele tem que ser citado como clássico, sim. Claro, é um filme, é uma obra fictícia, entendeu? Não é, tá lá, baseado em fatos reais. Então, igual esse personagem que você abordou aí, o Gus, eu tenho uma visão um pouco diferente dele. Por quê? A visão que eu tenho é uma coisa que o Donis abordou. Acho que ele era matador lá da fazenda, ele era o escravo lá, e ele era apaixonado pela menina. Que a menina, querendo ou não, você vai ver... Até mandei a foto pra você aí dela. A menina, ela é a mais bonita do filme. Não sei se ela era menor na época, eu já não sei falar, mas ela é a mais bonita do filme. Ela é construída como, não um símbolo sexual, mas ela é um pouco sexualizada no filme. Dá pra perceber. Na hora que o pretendente da irmã chega, aquela tititi, que põe a roupinha lá, tal. Então, ela é a mais bonita, cara. E o cara é apaixonado por ela. Ele era escravo da família dela, ele era apaixonado por ela, ele via ela e tal. Quando ele ganha liberdade, e ele, tipo assim, não é que ele ganha liberdade e ele vai atrás dela, não. Quando ele encontra ela, eles se esbarram, ele não tá perseguindo ela, seguindo ela nem nada, igual você falou, stalker. Ele fala, ó, agora eu sou capitão. E... entrou em vigor uma lei que pode ter casamento interracial. E eu quero casar com você. Só que o casar com você da época era tipo assim, eu quero casar com você, vem cá. E eu brigava, não era tipo a pessoa tinha que querer. Então, aí nisso, ela fica desorientada e sai correndo, porque ela não quer casar com ele. Então, ele vai atrás dela e fala, não, vem cá, vamos conversar, não quero te machucar. Então, eu não vi como... um perseguidor querendo violar ela, igual é abordado em vários sites, e foi até abordado aqui. Eu vejo, como o Donis falou, foi criado uma coisa na época lá, de que, o negro é isso, a mulher, ele vai fazer isso com a mulher, você muda de calçado, não passa perto, e aí, o racismo aí, nessa cena, é dela com ele, e não o contrário, é a branca que vê ele como perigo, entendeu? Uma coisa perigosa que vai fazer mal para ela. Sendo que ele só mostrou o interesse de, eu gosto de você, te acho bonita, agora eu não sou um escravo, eu sou capitão,
né, lá do exército dele lá, e eu quero me casar com você, eu quero ficar com você. Aí, pra ela fugir dele, ele foi lá, ele até fica lá meio que longe dela, ele chamando ela, né, fazendo pra ela voltar, assim, não, volta aqui, não faz isso não, não pula, e ela pega e pula. Então, tipo assim, é uma visão diferente que eu tenho dessa cena. Aí eu já não sei, né, se alguém concorda ou discorda, mas a minha visão já é um pouco diferente, só que aborda o que o Donis falou um pouquinho lá atrás, desse imaginário que tinha na época, que criava na época, assim, na cabeça das mulheres, das donzelas em perigo, digamos assim, indefesas, né? Sim. Donzelas indefesas. Eu prefiro morrer do que perder a minha virtude, supostamente. É, isso. Romantizou, né, a pureza da mulher branca quanto o suposto violador. Tanto que eu acho que ele é subjugado pelo pessoal, é capturado e morto, né? Se não me engano, pela isso. Eu reparei também, se vocês não repararam e tal, é que o coronel foi muito... eles colocaram ele como se fosse um herói galanteador e tal, aquele herói que... E tal, ele é insuperável e tal, ele tem aquela postura e tal. Do cabelo preto, do bigodinho? É, bigodinho, é. É. Ele é o fodão e tal. Aí eu vi nesse filme e tal, eu vi que ele influenciou bastante um personagem de HQ, que eu não vou falar tanto. Uhum. Ele tem bastante o coronel e tal, ele tem bastante as posturas de um personagem que chama Batman. Batman? Ele tem uma... Por isso que tem aquela piadinha do Beijo Azul, que o Batman é fascista. Mas, cara, sabe o que acontece? Todo filme você precisa de um protagonista, de um herói, e o filme tem que exaltar alguém como o herói do filme. Você tem, sim, a romantização no final da Ku Klux Klan como os salvadores, sim, mas você precisa, como se diz, você precisa mostrar um herói no filme. Você está vivendo ali a origem do cinema, né? Então você precisa daquela coisa romântica de um herói, do mocinho, coisa que a gente vive até os dias de hoje. Então nesse ponto eu nem... Uma coisa que eu acho que o Bruce falou legal, que eu vou até destacar aqui, é que é o seguinte... O filme ele tem problemas de racismo estrutural, ele tem problemas de levantar a clã, mas hoje mesmo eu estava refletindo em uma coisa, que esse filme ele se avalia de duas formas. Uma, como obra cinematográfica, genial, revolucionária e um grande filme, pelas técnicas e tudo. E outra, pelo conteúdo que lhe é vendido nesse filme. Perfeito? Como obra, ela é inestimável. É maravilhoso. É um filme que revolucionou o cinema. Como o Bruce falou, cara, naquela época, se fosse premiar o Oscar, pode dar, tranquilamente. O presidente ia dar na mão do diretor. Agora, como o filme ele tem os problemas da época. É igual eu estava conversando ontem com minha esposa. Cara, a gente estava vendo. A gente gosta de um canal chamado Noventista. Canal Noventista. E passando coisas do Cacete Planeta que hoje não passaria. Canal 90? Canal 90, isso. E coisas do Cacete Planeta que hoje não seriam bem vistas, né? O Chocolate Cumprimenta. O Chocolate Cumprimenta, uma Massaranduba, né? Ou seja, é o que o Hélio de la Penha falou. Outro momento, né? Outro momento. Então os filmes são fruto da sua época. A arte é fruto da sua época. Então, eu acredito sim que vê. Assim, você tem uma visão ali, você vê os dois espectros, você vê tanto nortista quanto sulista, mas há uma romantização da sociedade do Sul. E eles acreditavam nisso. A questão é: a gente precisa problematizar os filmes dessa década de 10, 20, 30, desses problemas raciais. E tal, ou
questão de um momentâneo da época e tal. Esse, principalmente, tem que ser avaliado, sim. Até porque ele é um épico. Qualquer grande épico vai ser analisado. Não tem como. Eu acho que faz parte da grande obra. Entende? Eu acho que é natural. Ele é uma forma, ó, o cinema nessa época era feito assim, tinha esse e esse problema, mas é da época. Eu não posso chegar e exaltar o filme. Aí é outra coisa. Mas ele é fruto da época. Eu queria fazer uma pergunta para os dois. E é de um filme que ele reveste o que a gente está falando. O filme que eu vou citar é o Corra. O Corra é um filme que ele é bastante pesado. E ele é o reverso desse filme. Ele critica alguns pontos. Que ele tem o mesmo peso, a mesma característica deste filme que nós estamos falando, Nascimento de uma Nação, porque ele está criticando uma etnia, uma raça, né? E uma classe social também. O Corra, eu não vou nem começar a falar aqui, porque eu tenho uma palestra que eu fazia de 34 pontos do racismo estrutural que o Corra aborda. Pequenos detalhes lá dentro do filme. É um filme de camada. Você vai ver um filme de terror, um filme de suspense, um filme de racismo. Então, ele é um filme de camadas. O Jordan Peele, quando fez esse filme, ele foi genial. Foi genial. Então, esse daí eu prefiro nem falar sobre ele, porque senão a gente muda até de live. Esse filme, ele cabe... Não é não, Bruce? É um filme que merece... Aí, ó, a gente tá... A gente está organizando uma live agora ao vivo de Corra. Eu participo. Né? Eu tenho uma palestra do Corra. Eu fiz uma palestra em cima do Corra, que eu ia em alguns lugares e levava, estudando o filme Corra. E, cara, esse filme aí, se eu começar a falar, a gente vai ter que mudar o título da live. O filme ele traz uma trilha sonora decente ou não? Porque na questão da época, não tinha tantos filmes com trilhas sonoras boas. Só tinha uma musiquinha e tal para chamar a atenção. Esse filme tem uma trilha sonora marcante ou não? O Nascimento, deixa o Bruce responder que eu já falei pra caramba. Ah, pode falar, ué. Não, porra, você entende mais. Nada. A trilha sonora do filme, ela é boa, ela prende, só que ela é cansativa porque ela é repetitiva, né? Tipo, ela toca, aí toca de novo, aí toca de novo, aí tipo, ela vai ficando repetitiva. Mas se fosse um filme de 2 horas e uma trilha começo, meio e fim, tem ali, lógico, tem partes importantes da trilha que se repete, a trilha, eu daria o Oscar de melhor trilha sonora para este filme. Não sei se eu também daria. A trilha é boa, sim, cara, é boa. Uma pergunta para você, Bruce. Uma é, qual seria a parte do filme que questão da live que mais me impactou no sentido de refletir tudo o que ocorreu no período e como reflete os dias atuais. Putz, senhora, hein? Seria a parte do filme em questão da live que me impactou? Ai, essa cena do perseguidor é que é a mais famosa. É igual eu falei, eu tive uma outra visão. É uma cena impactante, só que eu vi ela de outro jeito, então não me impactou tanto. Eu acho, cara, que não é nenhuma cena que me impactou, mas a frase inicial do filme. A,
primeira frase do filme, cara, foi uma frase que eu não esperava. Eu falei assim, caramba, mano, esse filme é pesado, essa frase aí, pra começar. Foi. Que é a frase que o Donis falou, que quando os primeiros africanos vieram pros Estados Unidos, foi plantada a primeira semente de desunião. Aí eu falei, caramba, mano, essa daí é pesado. Pra mim foi a mais famosa, a mais pesada. Mais impactante foi essa frase, que tipo, foi que é assim, exatamente, foi com os dois pés na porta, pá! Começou assim, né? Poxa, eu falei, nossa, esse filme aí vai ser pesado, e não foi. Ele, tipo, tem essa, né, uns diálogos ali meio pesado tudo, só que pra mim foi essa frase aí. Cara, eu concordo com rapidinho, até antes, vou até concordar com o Bruce aí, que o filme, ele tem... Se você parar pra ver, pra mim, ele tem uma cara de poderoso chefão no ritmo. Tipo, você tem ali os dramas das famílias, né? Você tem toda ali a questão, você se envolve com as famílias, com os personagens. Depois você tem o advento da guerra civil, a guerra de secessão. Eu fiquei muito impressionado com a primeira parte, porque tem um drama muito bem bolado e tal, só que ele desanda, não, quando termina a primeira parte, ele desanda, como que eu nunca vi, porque ele mostra o que foi a primeira parte no lixo, porque a segunda parte é mostrando o conflito entre os negros e os brancos. Sim. E eu vou. Posso indicar algo muito legal? Eu tenho quase certeza que vocês vão gostar muito. Na Netflix tem um documentário desse período da reconstrução, que ele pega desde a chegada do africano até os dias de hoje, que é chamado A 13ª Emenda. É um documentário de 1h30. Mas, cara, é incrível. A 13ª Emenda, que é uma emenda que fez para tentar afastar os negros dos direitos civis nos Estados Unidos pós-reconstrução. Cara, é muito interessante. É um documentário que eu digo assim, acabou aqui, se puder, senta lá e assiste. A 13ª Emenda. É, aqui, ó, dois envolvendo... Obrigado, Renan. Clubista. Qual obras atuais, além do Corra, você acha que se encaixaria no âmbito dos dias atuais? Renan, olha que doideira. Eu estava conversando com minha esposa essa semana sobre obras de trabalho e você acredita que não, nesse momento aqui não me vem uma na cabeça? Eu tenho esse problema. Eu falei essa semana série... Caraca, foi qual série? Cara, tem uma que só teve uma temporada... da HBO, Lovecraft Country, que eles misturam racismo com fantasmas, com monstros dimensionais, muito, muito legal, pena que cancelaram, que até com aquele rapaz que está fazendo o Kang. Jonathan Majors. O Jonathan Majors é o protagonista dessa série. A série é maluca. Mas cara, essa série é espetacular, cara. Ela mostra pontos ali fatuais ali dos Estados Unidos da época do racismo misturado com essa fantasia. Mano, tem cada cena ali que você fica de cara, você fala, cara, não acredito que era assim, mano. É pesada essa série, é boa pra caramba. Ela não é drama, mas ela tem partes pesadas. Muito. Cara, o exorcismo ali no porão, cara, aqui, ó. Tem um dia que eu não me arrepio quando eu penso nessa cena. Eu queria fazer uma pergunta para os dois. Então, mas não leva mal, não, viu? Quem está assistindo também não leva mal também, não. Vocês acham que o filme Planeta dos Macacos foi um filme baseado na uma nação? Porque tem uma questão também. Ó, licença, boa noite. Eu tive que subir aqui só para agradecer, ó. Lovecraft Country é perfeito. Tchau, gente. É Renan? Era Renan? Mas não pode deixar entrar na live assim, não. Tá achando o quê? Palhaçada aí. Tá igual a Marcelo invadindo live. Que isso? Não.
Bloqueia? Que isso? Bloqueia esse cara aí. Caindo de paraquedas aí. É. É o. Pelo filme do. Como eu te falei, do Nascimento do, de uma Nação, tem uma característica muito igual ao Planeta dos Macacos, que eu acho. Que envolve o racismo e a etnia, entendeu? Que os macacos acham que os humanos é uma ameaça e tal, quando vê eles e tal. Você acha que tem alguma coisa influente do filme ou não, Donis? Não, cara, eu vou ser bem sincero. Eu sou um cara muito chato com essa questão racismo estrutural e tal. Eu tento me informar. Agora, o Planeta dos Macacos, não. A gente vai seguir aquela linha evolutiva da evolução humana, sabe? Do primata como nosso primo distante. É uma questão muito mais científica até do que racista. Dizendo que como nós viemos do macaco, o nosso elo perdido. Eu acho que brinca muito com esse ponto. Agora, que entre racismo... Bom, se entrou, eu não vi. Passou batido. É ficção científica pura e simples. Você acha que tem alguma coisa a ver ou não? Não, nada a ver. Acha? Aí já é uma paranoia do cara ver o filme vendo os primatas como se fosse, né? Aí já fico quieto, se a pessoa tem esse imaginar, mas não tem nada a ver, cara. Nada a ver, mas igual ele falou, uma obra de ficção, de evolução, né? A evolução do parente mais próximo do homem. Pronto. Ponto. Não tem nada a ver. Eu queria fazer uma pergunta para o Donis e outra para o Bruce. Eu vou fazer a pergunta primeiro para o Donis, aí terminando, já vai para o Bruce. Ô, Bruce, você acha. Não, ô, Donis, você acha que. Em que parte do filme ele é real? Vamos dizer assim, em questão histórica. Ele tem. Em qual parte do filme ele é fiel e tal? E você acha que o filme hoje ele tem um valor que impacta hoje em dia a pessoa que gosta de filmes e tal? Você acha que tem um impacto grande ou não? Primeiro, o Donis. Cara, eu vou dizer que ele retrata. É um filme histórico, é um épico histórico. É tipo você pegar Gladiador, com as suas liberdades artísticas. Cara, você tem ali a sociedade sulista, nortista, você tem a Guerra de Secessão, que é retratada, a maior guerra já acontecida no continente americano, com 400 mil mortos registrados, mas passando de quase 1 milhão no pós-guerra, né? O maior conflito das Américas. Então, historicamente muito bem retratado, só que ele é olhado por uma perspectiva e por outra. Todo filme é assim, no final das contas, né? Você tem a morte do Lincoln, que é os pronunciamentos do Lincoln, né? Quando a nação está prestes a rachar. Você tem a morte dele, que é registrada. Cara, e tem um negócio legal. Eu sempre achei esse filme de muito racista, mas depois o Bruce lembrou uma coisa que eu estava pensando desde ontem. Cara, ele mostra a visão nortenha e mostra o Sul sofrendo pela morte do Lincoln. Sendo que, historicamente, foi um sulista que matou o Lincoln. De verdade, ressentido. O Sul tinha um ressentimento contra o Lincoln. Eu achei muito legal o filme colocar várias pessoas do Sul sofrendo ou pelo menos sentindo a morte do... Isso deu um ar de... Porra, não é bem assim não, calma. A gente tem um viés, mas... Né? Vamos devagar. Então eu gostei disso, cara. A obra, eu vou ser bem sincero que eu acho, a obra de uma visão de um cara que romantiza o lado que ele acredita. Ponto. Mas historicamente, ele retrata os fatos. Por uma ótica? Sim. É tipo assim, você quer ver outra? O Brokenback... Não. Como é? Cold Mountain. Ia falar Brokenback Mountain. O Cold Mountain com o Jude Law, que mostra a Guerra de Secessão pela ótica do Jude Law, que é do Sul, que é sulista.
E você vê muito mais os sulistas sofrendo, igual o vento levou. Ou seja, todo filme vai ser visto muito mais. E o Bruce levantou, ainda é vista o Nascimento de uma Nação. Muitas vezes é vista pelo lado norte, que é muito difícil. Geralmente um filme geralmente é olhado por uma perspectiva. Esse ainda consegue comungar. Então, é um bom filme. Tratando como obra, como filme, repito, é um excelente épico. Tá? Ó, eu não assisti o Lincoln do Spielberg, então nem sei se tem a morte dele lá. Porém, eu gostei do que eles fizeram nesse filme aí. Não sei se foi daquele jeito, mas eu achei legal o tchan do guarda-costa. O guarda-costa tá lá no posto dele, só que ele quer ver a peça, aí ele sai e tal, e é onde o cara vem, o assassino entra. Eu achei muito legal. E, tipo, eles dão tempo pra isso. Mostra o Lincoln no começo, mostra depois. Ele vai participando da história. Não é tipo, o Lincoln assinou lá a abolição dos Estados Unidos e pronto, morreu. Então tem isso. Eu gostei pra caramba. E esse filme, eu vou responder com uma anotação que eu fiz. É um longa-metragem que ele estabeleceu as normas de fazer cinema de Hollywood e da narrativa de Hollywood para o século seguinte. Tanto que ele é considerado um dos 100 maiores filmes já feitos nos Estados Unidos. Então, eu, por exemplo, eu não conheço a história dos Estados Unidos. Não sou historiador nem nada. Eu conheço o que eu vejo nos filmes. Se eu vou entender como é real, foi assim, aí já é outros 500. Porém, é assim que eu vou conhecer a história dos outros lugares, vendo um filme indiano, vendo um filme romano, vendo um filme, entendeu? Sim. É assim. A minha escola hoje é essa, é aí que eu aprendo as coisas. É verdade. Então, cara, eu acho ele um filme importante, eu acho ele um filme interessante, eu acho que ele mostra bastante coisa. Ele abordou aí igual o Cold Mountain, eu assisti também na época que passou no cinema, nunca mais vi, mas eu lembro que eu gostei muito, é um filmaço. Muito bom. Vocês acham que o filme deve ser cancelado pelo tempo ou não? Não. Não ele porque... tem que ser um espelho. Desculpa, porque, tipo falei, assim, Bruto. Se esse filme eles tirarem, tipo assim, a Canção do Sul não existe no catálogo do Disney Plus. Então você nunca vai ver esse filme. Você só vai ver se você for assistir ele pirata. Cara, você tem que assistir, você tem que conhecer, é uma aula de cinema, é um filme daquele tempo, daquela época, é diferente. Então, que nem o Vento Levou, ganhou o Oscar de melhor filme, uai, vai apagar, aquele ano não existiu o Oscar? Não pode, cara. Hoje eles colocam lá uma advertência no início do filme, esse filme condiz com a época que foi feito, né? Mostrava um racismo da época, hoje que perdura até hoje, mas a gente não como é que fala? Não concorda com isso, tal, tal, tal. Então eles têm lá a advertência deles antes do filme, só que o filme tem que existir, as pessoas têm que conhecer, tem que assistir, tem que tirar. Ela tem que assistir para ter a opinião dela, entendeu? Não pode, o filme não pode ser excluído da história assim. Cara, eu vou ainda, né, pegar o gancho ali da fala do Bruce, que falou, porra, acho que você falou muito bem, cara. Eu acho que os seres humanos que tem que ter uma cabeça boa para separar o que é ruim dentro da obra. Eu acho que a obra tem até que existir para você ver, ó. Isso aqui, até a forma de fazer o filme retrata o racismo da época. O blackface. Pô, cara, quando eu tô em sala de aula, mostrando para os meus alunos, eles perguntam, professor, o que é um blackface? Eu vou lá e pego os vídeos do Jim Crow e coloco para eles assistirem. Entende? É um material de análise. Cara, todo estudante de cinema tinha que ver o Nascimento de uma Nação. É um ato de maldade. Mas é um fato histórico que não pode ser apagado. Tem que ser
tem que ser comentado e debatendo se vale a pena ou não, e para criar uma filosofia entre a pessoa, né? É, cara, ó, vou dizer uma coisa. Você e o Bruce entendem muito mais de cinema do que eu. Que eu falei, eu gosto de filmes. Agora, ficar a parte técnica, música, iluminação. Eu sei o básico do básico do básico. Vocês que são os caras que entendem de filme. Eu tô nessa live mais porque eu gosto muito da parte histórica dele. Agora, entender de filme, vocês que são os especialistas. Então, cara, como obra tem que existir. É tipo assim, você quer ver? Tanto quando eu fiz teatro, tanto na sala de aula, uma das coisas que a gente usava para estudar e debater é o discurso do Hitler. É como ele discursava. As técnicas de discurso dele é genial. Eu gosto do Hitler? Não. Ele é um demônio? Sim. Tá no colo do capeta hoje? Possivelmente. Agora, a técnica dele de estudo é usada... Eles estudam no marketing. Eu paro, eu e minha esposa, a gente senta e assiste o discurso do Hitler para estudar. Ó, tá vendo? Isso aqui, tal, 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 tal. Agora, tem gente que não pode assistir realmente, porque senão vai se deixar levar. Porque o cara era convincente. O cara tinha técnicas. Ele não falava enquanto todo mundo parasse de aplaudir e gritar. Ele gesticulava muito, porque isso chama atenção. Ele doutrinava bem as pessoas, né? É tanto que depois dos julgamentos no Nuremberg, não quiseram dar palco para o povo dele, porque sabia que podia influenciar uma galera. Mas assim, a obra, né, tá feita. Tá feita. A gente que tem que ter cabeça para analisar e saber separar as coisas. Entendeu? Eu acho que tem que existir, sim. A gente tem que. Todo mundo tem que sentar e assistir o Nascimento de uma Nação. O grande problema é quando o cara levanta a bandeira da Ku Klux Klan, confederado e o caramba, aí deu ruim. Mas, porra, não pode ser doente. Tem que saber que, ó, bandeira confederada lutava pela escravidão. Separar a obra e a realidade. Separar a obra e a realidade. Sim, a obra é a obra. Você quer ver? Um filme ovacionado historicamente? Eu fui na live do Ed Persona aqui, desmistificar filmes históricos. O Coração Valente é o filme historicamente mais errado. Eu estava lá nessa live. Você estava lá. Cara, quer filme mais errado historicamente do que Coração Valente? E é um épico, é maravilhoso. Tem Oscar, eu acho que tem, né? E o filme é visto como... Que tem. Meu irmão, mas ele é uma sequência de erros históricos absurdo. Aí ele tem um monte de erro histórico. Eu vou apagar a obra? Não pode. Ela tem que estar lá, cara. Aí, tipo assim, ninguém conhece a história da Escócia. Você assiste esse filme aí, é o que você tem na mente, vai ser esse filme agora. É igual. Agora você falou que esse filme é historicamente errado, então agora ele deve ter perdido o posto pro Napoleão, né? Que o Napoleão desceram a lenha. Ele é historicamente errado, né? E eu também não conheço a história do Napoleão. Agora eu assisti o filme, pra mim é aquilo que eu vi no filme. Só que eu quero fazer um adendo. Ah, assistir o filme é aquilo que eu vi no filme. Não é bem isso que eu quero dizer. Por quê? Que nem o Donis falou. Nesse filme do Nascimento de uma Nação, eles retratam os escravos conformados com a sua situação. Quase como se eles fossem felizes em serem escravizados. Que aparece eles dançando... Né? A hora que os caras vão falar assim, não, vocês estão livres, larga as inchadas e pode ir embora. Os caras, não, eu tô trabalhando, vou continuar, tal. Não é assim. Ah, eu assisti o filme, pô, será que era assim mesmo? Né? Só que aí você tem outros filmes. Não existe só esse filme. Aí você vai assistir E o Vento Levou, você vai assistir 12 Anos de Escravidão. Então, você tem vários filmes, cara, que mostram de um jeito, mostram de outro. Então, não é esse filme, não existe só esse filme, não. Esse filme é o certo. Então, por isso que o filme não pode ser excluído, deixar de existir. É um filme que você não deve assistir, igual muitos críticos, youtubers falam aí. Não, cara, pelo contrário. É igual eu falo e o Donis fala, tem que assistir, sim. Tem que assistir, tem que aprender com o filme, tem que tirar, você tira ali, o que você absorve do filme, é você que vai saber. Entendeu?
É, outro porém que eu quero fazer. A Ku Klux Klan nesse filme, que ela é romantizada. Só que, cara, agora o Donis pode até me ajudar nessa. Comentei com o Celton também. A Ku Klux Klan, na maioria dos, pelo menos nos filmes que estão me vindo à cabeça, ela normalmente, cara, ela não é a vilã. Outro filme que foi ovacionado, que mostra a Ku Klux Klan, que todo mundo achou legal e aplaudiu e fala que é uma das melhores cenas, é o Django Livre. O Django Livre mostra. Isso daqui fala no filme também, que as mulheres que fizeram as vestimentas da Ku Klux Klan, nesse filme que fala que elas confeccionaram mais de 400 mil roupas e capuz e tal, pro pessoal, e lá no Django mostra isso também, minha esposa que fez e tal. E só que mostra de um jeito mais, cômico, né? Cômico, pra você não ter raiva, pra você achar legal. E aí? Agora, tipo assim, você vê esse, romantiza, vangloria, você vê o Django, pô, de novo, aí você começa a ver só filme assim, você começa a achar que, né, se você vê 10 filmes, os 10 filmes mostram isso, que a Ku Klux Klan é um negócio legal, o povo se divertia, que era normal, só que aí você vai, aí lembrei agora desse filme, você vai assistir um filme que chama Tempo de Matar, que é com o Matthew McConaughey, a Sandra Bullock, e tem mais um famoso, acho que é o Samuel Jackson. Aí, você vai ver o que é. Que seria esse novo grupo da Ku Klux Klan que existe hoje. Né? Os pequenos grupos que se manifestam. Aí você vai ver, tipo, então é onde eu falei. Tem um filme de um jeito e tem outro filme que mostra o outro lado. Sim. Aí vai por você, do que você absorve. E, cara, esse é um filme aí, ó, que lembrei agora dele, hein? Lembrei agora, aí que filmaço. E só por causa disso eu vou complementar com outro que também é da Ku Klux Klan, também da época. Por favor, assistam Mississippi em Chamas, com o William Defoe, que fez o Duende Verde. Mano, incrível. Okay. Os dois são meus dois filmes favoritos, tá? Sobre a época, Bruce. É ele e o Gene Hackman, eu acho, né? Gene Hackman, isso! É. Nossa, são meus dois filmes sobre a questão do racismo no Sul, que eu mais gosto, tá? E o interessante, o Celton, que o Bruce até citou aqui no começo, é que a Ku Klux Klan, ela estava praticamente extinta nessa época. O filme ressuscitou, porque a Ku Klux Klan retratada no filme são veteranos da Guerra de Secessão, filhos, netos. Cara, hoje estima-se que a Ku Klux Klan tem 4 milhões de pessoas associadas. É muita gente. Para você ter uma ideia, a cruz pegando fogo, símbolo da Ku Klux Klan, não existia na vida real. Quem inventou foi o filme. E a Ku Klux Klan pegou para eles. É a vida imitando a arte. Não existia. Não existia a cruz pegando fogo. Quem criou foi o filme, para dar um efeito, né, sinistro. Aí a Ku Klux Klan gostou e levou para eles a cruz pegando fogo como símbolo deles. Olha que o filme criou, para você ver que é um épico, né? O filme influenciou a vida real. Existe? É um dos períodos onde mais tem membros na Ku Klux Klan. Para você ter uma ideia, o Renan, tem parlamentar americano que tem a carteirinha da Ku Klux Klan. É como se fosse PCC. É muito grande, é um grupo muito, muito grande. Não tem Ku Klux Klan só no Sul, não. Tem no Centro e tem no Norte. Tem quatro... Estima-se que tem 4 milhões de pessoas associadas pelo mundo na Ku Klux Klan. Fora dos Estados Unidos. Isso foi uma investigação do FBI. Tá? Bom, pessoal. Eu mesmo não sabia, cara, essa história que tinha sido, que não existia, que o filme trouxe. Eu fui aprender agora com o filme, pesquisando. Pra mim era um grupo que sempre existiu, que existia até hoje, que tipo dominava lá nos Estados Unidos nessa época. Pra mim era isso na minha cabeça. Com o filme que eu fui descobrir, que eu fui pesquisar, que eu fui ver. Que, tipo, não existia mais, tinha acabado, voltou e...
meio que apagou de novo, voltou de novo. É legal, cara. Valeu a pena assistir. Não é? Porque filmes traz fatos históricos que a gente desconhecia. Você quer ver? A Ku Klux Klan, ela era um grupo de homens sulistas que aterrorizavam os negros, as comunidades negras, para eles andarem na linha. Era meio que, né, os caras que tentavam manter eles na linha para não se rebelarem, mas não era um grupo muito grande. E esse grupo foi se extinguindo. Aí o filme veio, transformou a Ku Klux Klan maior do que ela era antes do filme. Ela deu uma visibilidade e romantizou. Sendo uma obra romântica, trouxe pessoas para o seio da Ku Klux Klan. É um grupo, as mulheres apoiam, as esposas apoiam, elas brigam pela casa, elas reúnem as esposas, né, acolhem as esposas dos novos membros da Ku Klux Klan, como, tipo, assim, é uma elite masculina, tem as reuniões e as mulheres não entram, mas elas apoiam, elas estão junto, elas fazem eventos, tá? Infiltrados na Klã, esse filme, ele é feito em cima de uma investigação mesmo. O Ron Stallworth, né, que não, o nome dele é até outro na vida real, esse filme foi um caso, né? E aquele Donald Duke, aquele parlamentar do filme, ele foi o assessor de imprensa do Trump, da campanha do Trump. É só você ir lá no site do Trump, procurar o assessor de imprensa dele, e vai estar lá, Donald Duke, que era o assessor de mídia dele. É aquele parlamentar que era o líder dos cavaleiros da Ku Klux Klan naquela época. Para finalizar, porque o Bruce está com o tempo corrido e tal, né? Tem que buscar a mulher dele e tal, trabalho. Qual que é o ponto positivo e negativo do filme? E qual que é a nota dele? Vocês acham que... que ele é um filme pesado e ele é inteiramente polêmico, até hoje ele é o filme mais polêmico da história? Não. Pode começar, não. Vai lá. Não acho nada disso, não acho ele polêmico, nem o mais polêmico, nada disso. Para mim... eu falei, é um filme da história dos Estados Unidos para você assistir e aprender e estudar, porque você vai assistir o filme, você vai dar um Google depois, vai pesquisar algumas coisas, tal, igual todo filme. Você assiste, tipo, ah, cara, interessante essa história, vou procurar. Aí você vai pesquisar mais, tem muita coisa que o filme não mostra, que nem essa pergunta do Renan, ah, mas é só de homens? Aí no filme é só homens, não tem mulheres, porém as mulheres realmente apoiam, né, as esposas, filhas, tal. Só que a mulher do protagonista, por exemplo, já não apoia. Ela não apoia, ela é contra, ela larga dele. Só que aí na hora que ela ela é salva por ele, aí ela começa a apoiar. Ela, né, muda a perspectiva dela. Porém, ele não faz parte e tal. Então, é legal. Gosto do filme. Indico como filme, como história... para você aprender e tal. É um filme mudo, né? É cansativo. Tem no YouTube para assistir, fácil acesso, legendado. E minha nota, a nota que eu dou para esse filme, ó, é um filme que me surpreendeu. Achei que ia ser outra coisa, tal. Não é, né, não é pesado, achei que ia ser bem mais pesado, tudo. É. E, cara, assim, ó. Eu dou uma nota 8 para esse filme. Dou uma nota 8. Eu daria um 7,5 por achar ele meio cansativo pela música e tal, mas num total, como obra cinematográfica, é muito bem feito, tem muitas tomadas, cara. É um épico, entendeu? Eu dou uma nota 8. Nota 8. Recomendo. E você, Donis? Cara, pesado ele não é. É porque se cria uma mística em cima, acerca desse filme. Ó, cuidado, hein? Nascimento de uma nação.
Desculpa cortar o Donos, eu queria só fazer um aviso que tal. É que talvez eu e o Lúcio vai falar de um filme que é Alucard. E já qual tem filme? Alucard. E já tem um canal falando sobre Alucard, mas já tinha programado antes e tal, e a gente não está copiando trecheira violenta nem nada. Faz umas duas, três meses e tal que a gente está pensando em falar do filme, mas a gente vai falar do filme uma hora. Desculpa, cortar. Nada. Então. Desculpa, gente, estou beliscando um amendoim. Tira esse moleque da live. Tira esse moleque da live. De novo, hein, Fenostá. Tira aí da live. Pelo amor de Deus. Porque eu tava com fome quando eu entrei. Aí o amendoim me engana. Engana a fome um pouquinho. Então. Também tô comendo amendoim. Eu fico em live agora comendo amendoim. Nossa, bom demais. O Renan disse aqui no WhatsApp tá comendo amendoim também. Ô, meu Deus, a live dos amendoim. E aí, eu acho que é um épico muito famoso. Cara, ele tem que ser debatido, ele tem que ser visto, tem que ser apontado essas coisas. Olha que riqueza, olha que riqueza. Um filme de mais de 100 anos, a gente está falando aqui como se fosse ontem, sabe? Que filme? Poucos filmes atravessam um século inteiro para ser comentado. Então, cara, altamente necessário, as pessoas têm que ver e têm que separar as coisas. Um filme brilhante com temas hipersensíveis. Ponto. É isso. Eu dou... Cara, o pior é que você deu a mesma nota que eu ia dar. Eu dou um 8, que é um filme muito bem produzido. Ele me cansa hoje? Talvez sim. Mas... eu já estou acostumado com assistir filme assim, Os Miseráveis, tal. Então, é o tipo de filme que eu gosto. Então, nota 8, indico e quero que as pessoas debatam sobre esse filme. Sabe por quê? Aí acontece uma coisa que o Bruce falou muito nessa live e eu acho perfeito. O cara vai dar um Google, o cara vai pesquisar, o cara vai descobrir a história. Você recomenda também ver o remake ou não? Ou deixa. Cara, eu não vi ainda. Eu não vi. Tá na minha lista. Então, não, eu não vou nem recomendar, nem deixar de recomendar. Pode ser uma segunda parte aí do. Não, mas aquele filme lá que saiu, que tem o mesmo nome, não é remake, não. Ele tem o mesmo nome, ele é outra história. É outra história. Foi uma rebelião escrava. Ele é uma rebelião. Que foi sufocada e tal. Porém, o nome também, eu estava lendo uma matéria, que o nome foi para tentar suplantar, ou seja, jogar o nascimento de uma nação de 1916 no esquecimento. Porque quando as pessoas fossem procurar no Google e aparecer o... É 2016? Não deu certo. O filme, ele não... Não, não papi, então, ninguém fala tanto filme e tal. Se a sua nota foi 8, né? Aí eu vou ter que concordar com vocês. Eu coloco um 8 no filme. Eu acho eu acho que ele é muito bem filmado. Ele é pelas atuações que estão lá, que não dá para perceber os diálogos e tal, a gente não ouve o diálogo, mas dá para sentir que eles estão atuando bem, estão indo bem, eles não são caricatos, nem nada e tal. Ou a fotografia, ela é bem boa para a época e tal, ela é diferente, viável, porque na época era só pele branca e aqui eles deu uma mexida e tal, colocaram uns efeitos e tal, que ficou muito bom, até que futuramente Dario Argento fez o Suspira,
baseado nessas cores e tal, que cada cor no filme tem a sua o seu sentimento e sua intenção no filme. A questão também do racismo, da mensagem e tal, eu não levei tanto, porque não é para mim. Eu não sou isso nem nada, mas eu consegui entender que o diretor quer passar, mas é para mim, ele falhou inteiramente. E para mim é um 8. Isso. E, pessoal, fala seus jabá. Eu fico muito agradecido por vocês terem aqui e tal. Eu vou começar com o Bruce, meu grande amigo de segunda-feiras, de madrugadas. Madrugada. E muito agradecido e tal, pela sua presença aqui, meu querido. Ah, eu que agradeço aí, adorei o bate-papo. Achei até que não tinha muito o que falar do filme, mas pelo contrário, tinha até muito. Bobear até faltou, mas agradeço. Olha, pelo menos dessa vez foi um filme bom, né? Não foi um filme horroroso, igual os que o Celso indica pra gente assistir. Deu duas horas de live. E a única reclamação que eu quero fazer é desse xarope desse Renan ficar entrando na live, porque não sei porque que o Celso autoriza esse tipo de absurdo acontecendo ao vivo, e é isso. E, pessoal, quem quiser dá um salve, comentar, vai lá no meu canal Lavagem Cerebral, a live vai estar lá também, e é isso. Até a próxima. E eu fico agradecido a você, Dona. Eu comento lá e nunca sou respondido. Não acredito. Eu tô procurando ele aqui, eu não tô achando. Depois me manda o link aí, Renan ou Celton. Bom, galera... Eu fico muito agradecido pela sua presença, Gomes. Eu fico muito honrado de você ter me chamado pela premiação lá no seu canal. Quero ver você novamente aqui no meu canal. É sempre bem-vindo aqui. Eu peço desculpa por não ter sido muito presente, começando com você e tal, mas eu voltarei a ser presente e tal. Eu fico com muita saudade de conversar com você e tal, mas eu sei que você está ocupado agora com a volta às aulas. Eu sei que é professor de história, deve ser muito pesado mesmo, mas eu sinto falta de conversar com você, porque você é um amigo, é um grande amigo, e eu curto bastante de você. Cara, assim, primeiramente, agradecer, porra, foi uma live incrível, eu tava muito empolgado. Quando eu te perguntei cedo, Renan, é porque essa semana eu vou participar de 4 lives, aí eu misturei o tema. O que tem eu? Eu falei... Falou meu nome aqui? Renan, não, Celton. Eu falei, cara... Céu, cara, tô acreditando nisso. Não, eu não participo de live há muito tempo, aí ultimamente voltaram a me chamar. Celto, também gosto de você, você é um amigo muito querido. Eu tô numa correria danada, né, nesse início de ano, mas vai tirar tempo para isso. Dizer que eu gostei muito de falar desse filme, porque é um filme que eu gosto demais de debater, e dizer que eu tive uma grata surpresa de ter o Bruce aqui na bancada comigo. Nunca tinha participado de uma live com ele. Então, pô, foi muito legal. Então, Bruce, pô, obrigado aí pelos conhecimentos que você trouxe aí, cara. Porra, também gostei de te conhecer também. Não te conhecia pessoalmente, gostei muito também. Foi bem prazerosa. Eu agradeço também. Pô, a recíproca é super verdadeira. E você vai lá no meu canal, tá? Pra gente debater uns pontos aí, tá? Já vou deixar o convite. Quando chegar uma live maneira, já vou te chamar. Então, gente, obrigado. Vocês me acham no canal Donice, de vez em quando tem conteúdo lá, né? Alguma coisa de bom você pode achar lá, e se não gostou, Donice.
Então, pessoal, terminando mais uma live hoje. A gente... Celton, antes de encerrar, eu queria fazer um convite para todo mundo que está assistindo. Por favor, vão lá hoje assistir o Monday Night Roads, né? Porque... CMC. Tá bom, falou demais. Tchau, Bruce. Obrigado. Que agora é isso, Renan? Pegar esse cara, meu. Não vou pegar o Z, mano. Eu tiro esse cara da live, velho. O que você vai fazendo aqui? Sai fora. Convidando aí, ó. Se o Monday Night Roads hoje, 10 horas, sacola lá. Começar com o Cold Roads hoje. Ele tá. Vou lá. Ele tá fumando o Renan, porque o lutador preferido dele perdeu ontem. Ele ficou chorando. Ele ficou muito mal ontem. Tá? Chorou em posição fetal, fiquei sabendo. Fiquei sabendo. No banho. Me disseram. Então, pessoal, eu fico muito agressivo com essas presenças, o pessoal do chat, o pessoal aqui da bancada e tal. É, quinta-feira, vamos ter uma live sobre a hora do espanto, 1 e 2. Vai vir o Gival, vai vir o João e tal, a gente debater nesse filme. E, possivelmente, vamos ter uma live semana que vem, talvez de alocada, eu não sei. Isso só o tempo de... Vamos tentar. Vamos tentar. E sobre prova final também. A prova final, semana que vem, a gente vai falar. Eu, Renan, talvez o Renan vai voltar amanhã, semana que vem. E é isso. Eu só volto no Show of the Dead, no... Até mais, pessoal. Falou. Tchau. Tchau.